o amor à leitura e ao livro é uma coisa que eu contraí, não sei como, na infância e que me acompanha desde então até agora. Então eu procuro inocular no maior número possível de pessoas que eu encontro, especialmente crianças e jovens, o vírus do amor ao livro e à leitura. Quem pega o gosto pela leitura na infância tem esse gosto para o resto da vida. Eu ia reler justamente esta peça de Machado de Assis, Tu, Só Tu, Puro Amor, num exemplar muito raro de uma tiragem de 100 exemplares apenas, todos assinados por Machado de Assis. E este exemplar faz parte da Brasiliana que eu venho formando desde 1927. Inicialmente, sem planejar uma biblioteca, mas começando estudos brasileiros e reunindo livros sobre literatura e história. E ela lia os livros que eu ia comprando, né? Me acompanhava muitas vezes nas andanças diante entre antiquários e sebos. Quando havia alguma coisa muito extravagante que eu hesitava em comprar, geralmente ela me encorajava a comprar. Eu nunca precisei entrar em casa com um livro escondido, como acontece com muitos colecionadores, né? No tempo, esses livros foram se acumulando e formando uma biblioteca que atingiu a dimensões que excedem a propriedade individual. Nós resolvemos, tanto minha mulher e eu, como nossos filhos, transformá-la num caráter institucional, doando o conjunto de Brasiliana à Universidade de São Paulo. Nós sempre fomos depositários dos livros, muito mais do que proprietários, porque a gente passa e os livros ficam.